Chuta o puxo pro terraço. Só pode ser ele. É esse homem que tentou matar ontem, não? Esse desgraçado que tentou matar seu irmão. Mas eu cheguei até a me pedir. Agora ele vai ter que dizer por quê. Quem mandou ele fazer isso? Infelizmente, ele não vai poder dizer nada. Está morto. E a gente vai demorar um pouquinho para saber quem é. Porque nos bolsos não há nenhum documento que possa identificá-lo. E o Antenor? Se me dissessem que eu ia passar por tudo isso e que eu sobrevivi ainda para contar para vocês, olha, juro, não ia acreditar. É. Só que se eu tô vivo ainda, e eu devo isso a você. É isso, gente. Graças a minha mãe, eu nasci de novo. Pela terceira vez, né? É mesmo. Fala sério, não vai ter sorte assim no inferno. Paraíso. Por favor, vou pedir mais uma vez que saiam todos. Olha, eu já vi médico chato, mas esse, olha... Vamos. Toda vez. Já volta. Esse segurança fica na porta do quarto até amanhã de manhã. Quando o Antenor terá alta, né? Isso é o que está previsto. A polícia já foi avisada, mas o Antenor não vai poder ser ouvido. Ele está sedado. Enquanto a senhora vai ter que fazer algum tipo de depoimento. Pois é, eu não tenho ideia de onde saiu aquele sujeito. Mas não se preocupe, eu vou colaborar com